Mas é isso aí, mano. Pô, obrigado aí, galera. Obrigado aí. Quem vai na BGS aí, só pra saber. Vai colar, cola lá no stand da Multilaser, não, Warrior. Dia 7. Bota lá. Quem vai estar aí na BGS? Mô, tá queimando alguma coisa aí, hein? Não tá mais, não? Porra, cheirão de queimado da desgraça. Deu um roscovo aí? Achou uma perereca? Que porra é essa? Aí na cozinha? Grande? Perequinha mini? Amor, você vai trazer? Mas ela tá viva ou morta? Traz aí, pessoal, na live ver. Vocês querem ver a perereca, chat? Querem ver a perereca? A Bruna vai trazer a perereca aí. Traz aí, mozão. Vai dar um banho na perereca, porra. É sério? Ela pulou no xixi e morreu. Amor, ela pegou a perereca na mão. Pô, se essa porra pular aqui, eu vou ficar muito bolado. Ah, não faz isso. Caraca, mó pererecaço! Não, deixa aqui. Bota ali, bota ali. Oi, deixa eu focar, deixa eu focar. Ela não vai pular, não. Vai pular, não. Bota ela ali. É, não tá. Você tá apertando ela pra ela não fugir, né? Ela vai... Se ela pular aqui, eu vou dar um. Calma aí. Joga nele, bro. Não. Aí, tá focando. Tá focando. Tá focando. Vai, aqui, ó. Calma, se ela pular aqui, a gente perde ela grandão, tá? Hã? Tenta botar o olho dela, a frente. Tá na frente o olho dela aqui, ó. Ó, pererecona. Tadinha, solta ela lá no jardim. Vai soltar ela? Que bonitinha. É, chat. Então, apareceu um sapo dentro do closet. Deixa eu ver se eu consigo mostrar o vídeo do sapo no closet, chat. O vídeo do sapo no closet é foda. Oi. Vai criar perereca também. Sapo perereca, hã, perereca, hã, deixa eu ver se eu acho aqui, calma aí. Apareceu a caranguejeira, mas apareceu morta. A caranguejeira. Aqui, chat. Aqui apareceu hoje. Hoje de manhã, mas apareceu morta. Essa, porra, aranha com armadura é sacanagem. Olha, porra, essa daqui é pica. Mas, ó. Deixa eu ver aqui se eu acho aqui. O vídeo do... Tudo normal. Olha lá, você mandou meu tênis como? Sim, normal, né? Olha lá, o esquipinho. Olha o esquipinho, dentro do meu closet. Que porra é essa? Dentro do meu closet. O skip. Rei escorregou, bra! Olha o sapo, olha o sapo. Carlovis que o gifted dier um subtweet somereu. Olha o skip. Tem aves de vem 58 gift subs em deixando. Não vou vazar o zap não, chat. Eu tô mostrando o zap, porra. Eu acho que é. Olha o skip. Isso acontece comigo, velho. Lá de boinha. Eu não vou fazer mal nenhum pra você. Não vai. Hã? Não, ainda não. Proteção. Pegou. Pegou. Porta pra mim? Pegou, gente. Pegou.
Ai, mano, na moralzinha, velho. Parada só acontece aqui em casa. E os cachorros cagando grandão. Cachorro cagando forte. Grandão, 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 chat. Papo pererequim, hã, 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 hã. Papo pererequim, hã, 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 hã. Deixa eu ver aqui.